Oi, queridos. Eu sou Shelly Malagueta, para quem não me conhece, e hoje vai ter Vai Malandra aqui no canal. Anitta já começou muito linda e muito plena. Quando ela já começou trazendo reflexões para a minha vida, tipo, se Anitta, que é rica e poderosa, está toda trabalhada na moleza da bunda e toda trabalhada nas celulites, imagina eu que sou uma simples mortal muito da pobre. Para tudo! Afinal de contas, o que que significa esse par de calçados preso no fio? Que desde que eu sou criança, isso me persegue e eu não faço ideia do significado disso. Que bodega é isso, afinal de contas? Quem sabe aí me fala aí no comentário. Porque é o quê? É simpatia? É macumba? É magia negra? É batuque? O que que é isso? É muito frustrante quando você faz de tudo para você ser famosa. E você não é chamada para fazer figuração, pelo menos num clipe da Anitta. Ou de qualquer pessoa que fosse famosa. Mas você vê que um galo tá ali fazendo figuração e você não. É deprimente. É legal que este cachorro, ele é um cachorro consciente. Ele sabe com quem ele mexe. Aliás, tem sempre esse ditado, né? A pessoa sabe com quem ela mexe. Você vê que a roupa do segurança ele não comeu, mas o vestido da dona da casa ele comeu. Que se você reparar ali no varal, tem duas blusas de segurança. É a roupa do trabalho do dono do cachorro. Ele não é besta de mexer com segurança, né? Aí a Anitta já me representou. Nós faz a favela mesmo, tá, querido? Aí ela me representou. Porque a gente chega no rolê, se tem música, não rola nem bom dia, boa tarde, boa noite. A gente já joga logo a bunda pra rolo. Vai, malandra, tá louca, tu brinca. Porque se não for pra chegar na sinuca já rebolando, abusando, a gente nem sai de casa, meu irmão. Você tá ligado? Se não for pra chegar botando a bunda pra rolo, a gente nem dá o rolê. Olhando este rapaz, a gente já sabe que o diálogo é muito importante, principalmente no trabalho, porque ninguém da produção avisou para este rapaz que não pode ficar encarando a câmera como se você estivesse fazendo fotografia. É filmagem, não é fotografia, é filmagem. Você não pode ficar fazendo carão para a câmera. Se prepara, vou dançar, presta atenção. Como se você estivesse fazendo fotos para um catálogo de revista, querido. Por que motivo as mulheres, além de estar com fita isolante, que é a moda do verão aqui no Rio de Janeiro, por que que elas, além de estar de fita isolante na laje de casa, causando para os vizinhos? Elas ainda estão de salto alto. Gente, eu nunca peguei sol de salto alto. Será que é por isso que eu não fico bronzeado? Não, não, não. Aí já é demais pra minha cabeça. Pelo amor, já basta as monas lá de fita isolante e de salto alto. Por que que esse boy tá todo trabalhado na sunguinha de praia e de tênis? O boy tá pisando na água de tênis, de sunga, de praia. O que que tá acontecendo com esse povo da laje, gente? Jesus amado, agora tá explicado por que que eu não fico com a marca, né? Bem, tchau. Bem no preto no branco, preto no branco. Por quê? Porque eu não uso salto, eu não uso um tênis para pegar sol. É isso que tá faltando. Não é o cenoura e bronze. Aí. Tal Playboy, tô revoltada com isso. Daí tal Playboy, que é isso, gente? O que aconteceu aqui?
Daí tá o Playboy achando que tá tirando onda, todo trabalhando naquele carrão. Só que não, gatinho. Porque a moda do verão é caminhão, meu amor. Os caminhoneiros que vão estar se dando bem. Por quê? Porque qualquer canto que parar, meu amor, rola um tibu na caçamba. Você aí que tá com esse carrão achando que tá tirando onda porque tem ar-condicionado, tá com nada, meu amor. Ar-condicionado não é piscina. Prende, bebê. E olha, tá bem. Jesus, muito obrigada por este consolo neste momento. Querida, você que está aí, pode ficar muito tranquila. Por quê? Nem a Anitta, que tá cheia da grana, tá com o peito sem pé, ó, querida, ó. Calma aí. Aquele up. Nossa, como é que ele vai ficar assim? Vou até olhar aqui, ó. Gente, eu queria. Mas não é. Aceita. Aceita que dói menos e nem a Anitta tem, meu amor. Então cala-te boca antes de falar dos meus peitos. Gente do céu. Produção, aprende a avisar pros figurantes que não pode encarar a câmera, porque olha essas duas meninas. Uma encara uma câmera, a outra encara outra câmera. Gente, não é vocês que tem que dar close na câmera, figurantes. É a câmera que tem que dar close em vocês. Aprende, amadas. Pelo amor. Aí titia não aguenta, né? A titia tem que falar. Que maquiagem é essa na cara dessa menina, pelo amor de Deus? O que que tá acontecendo com esse povo? Eu não queria falar, mas não tá dando. Não tá dando, tá cooperando. Preto, branco. Preto, branco. Moreno, branco. Eu imagino que essa marca fica fluorescente no escuro. Eu imagino a mulher lá, dormindo no quarto dela, no escurinho do quartinho, e o homem vendo só a marca do biquíni. Ele tá... Eu vou ficar calado, que eu ia falar merda. É só o biquíni que tá ali no escuro, entendeu? Não tem mulher, é só biquíni. A Anitta tá casada, né, meu amor? Mas ela não tá morta, né? Não tá morta. Casamento não mata ninguém, né, querida? Nem costura as coisas. Você vê a alegria deste homem em apalpar a rabeta de Anitta. O último suspiro de vida deste homem, ele lembrará desta super apalpada em câmera lenta que ele deu na busanfa de Anitta. E ela tá gostando. Ela tá gostando porque ela tá casada, ela não tá morta. Olha a cara da danada. Vai, malandra. Não vou mais... Gente, é aí que a gente vê que mulher bem resolvida é outro nível, né? Porque olha bem Jojo Todinho, toda causando neste clipe. E repara no biquíni da Jojo Todinho, que só tampa o bico do peito, tá, queridos? E ela tá super bem resolvida ali, né? Porque eu, se o peito pular um pouquinho pra fora aqui, olha bem a situação aqui, ó. Pulando pra fora. Pulou um pouquinho pra fora, eu já me sinto péssima. Jojo Todinho tá com o negócio pulando por baixo, por aqui, e tá lindo, ó. Não vou mais parar. Cê vai aguentar. Não vou mais parar. Só na sensualidade, bebê. Olha a tia representando, meu amor. Porque tem tia que já chega na balada, meu amor, e dá teu nome. Tá, meu amor? A idade não muda em nada, não altera em nada. No final da balada, se bobear, ela ainda arrasta um gatinho pra treta. Tá, meu amor? Beijinho no ombro pra vocês. Ah, o tiozinho não podia faltar, né, meu amor? Você pensou que ia passar batido, né, querido? Só que não, titia aqui tem visão de águia, meu amor. Só no sinalzinho, né? Mas, ó, hashtag abafa. Quem entendeu, entendeu. Quem não entendeu, não entendeu. Já entendeu? O futuro da moda simplesmente me assusta, me deixa muito abismada. Porque, Jesus do céu, onde vamos parar? Olha o top desta menina, que é totalmente transparente, igual aquelas roupas eróticas que a gente compra pra usar pro boy. Aí só tem uma fita isolante assim, ó, no biquinho, né? Que deve doer a beça pra arrancar, né? Deve dar uma dorzinha, meio sadomasoquista, né? E, oh, gente, isso não é look pra se usar. Essa moda não pode ousar pegar, porque eu não tô mais em condição de ficar andando por aí com roupa transparente, só com a fita isolante, meu irmão.
Porque o que é que vai sustentar o negócio assim pra tirar essa onda, entendeu? Nossa, gente. Essa moda não pode pegar, porque aonde eu vou ficar nisso tudo? Aonde? O mais legal do final do clipe é... Cadê, Anitta? Cadê, gatinha? A marca gritante. Cadê a marca gritante nessa roupinha aí no final, querida? Propaganda enganosa. Eu não queria falar mal, mas não teve como. Ai. Então, amores e amoras, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que você tenha adorado, que você tenha amado. E já larga o dedo no like sem dó. Já clica no inscrever-se se você não for inscrito, não custa nada. E você vai estar me ajudando pra caramba. Vamos ajudar no crescimento deste canal, que eu acho que ele merece, modéstia à parte. E deixa teu comentário aí. O que você acha? Já tinha reparado em tudo isso? Duvido. Deixa aí no comentário. Beijo, beijo. Se gostou do clipe também... Se gostou do vídeo também, não deixa de comentar aí, ó. Vários comentários. Eu amo, eu adoro. Amo vocês. Estejam comigo hoje, amanhã e sempre. Beijo, bebês. Ô, produção. Ô, produção. Tem que ver isso aí, meu irmão. Peguei 3 numa tacada só. Ó, essa figuração aí, parceiro.